Ainda não sei, mas talvez seja breve. É hora de aguentar firme e esperar o tempo mudar, porque ele vai mudar. Mais um pouco e nossas ruas voltarão a estar lotadas, o mercado cheio, os locais públicos voltarão a se encher de vida. Encontros, conversas, beijos, tudo isso será de novo ao vivo, como sempre foi. Porém, te aviso, quando tudo isso passar, você precisa ser forte, porque vou te apertar com força, como se aperta quem se quer para sempre. E não vou me importar que seja no meio da rua, à porta da sua casa, ou até mesmo no lugar qualquer onde o silêncio se obriga. Preciso te abraçar, sabe? Sim, porque a saudade só se mata com um abraço. De preferência forte, tão forte como a amizade, tão forte como o amor, tão forte como as histórias dos nossos reencontros. Quando voltar a te abraçar, não vou querer que o tempo acabe. Quero que o sol não nasça se te encontrar à noite. E quero que ele não se ponha se te encontrar de dia. Se houver lágrimas, que escorram pela face e que apenas se enxuguem quando passarem no peito, onde tenho o coração. E não te preocupa se caírem lágrimas demais, pois também assim é a alegria que os olhos querem mostrar quando a saudade se mata. Mais um pouco, voltaremos aos nossos melhores momentos. Cada cantinho de união voltará repleto de gente. Basta fazer o dever de casa mais simples de todos: ficar em casa. Se puder, fique em casa, cada um de sua casa, mas juntos, unidos na esperança de dias melhores.